Dois jovens morreram de maneira trágica hoje no Paraná. Em Ponta Grossa, um rapaz de 18 anos foi esfaqueado pelo ex-marido da mãe dele. O jovem tentou defender a mãe e levou várias facadas na barriga. O assassino ainda não foi encontrado pela polícia. E na região de Maringá, João Barbosa, de apenas 22 anos, morreu hoje cedo depois de levar um choque. De acordo com testemunhas, ele estaria colhendo frutas e tocou na fiação elétrica. O rapaz teve uma parada cardiorrespiratória. A Prefeitura de Maringá vai fazer uma reunião com líderes comunitários e profissionais de saúde porque a cidade corre risco de enfrentar uma epidemia de dengue. Só nas três primeiras semanas deste ano, Maringá registrou 77 casos de dengue confirmados. Neste final de semana, um homem de 39 anos morreu vítima da doença na cidade. E a Secretaria Estadual de Saúde, e na região de Maringá, deixa eu ver aqui. Hoje a Secretaria Estadual de Saúde divulgou que já são 7 mortes por dengue. São 5 a mais que o informado na semana passada. 26 cidades estão em situação de alerta. Em Curitiba, 3 mutirões de combate ao mosquito da dengue estão programados para o mês de fevereiro. O anúncio dos mutirões foi feito hoje durante uma reunião do consórcio que administra a coleta e a destinação do lixo na região da capital. As ações fazem parte do recém-lançado mutirão metropolitano de prevenção ao mosquito transmissor da dengue, zika e chikungunya. A ideia é que o modelo de trabalho usado em Curitiba também seja aplicado nos 23 municípios da região. Nossa ideia é fazer um grande mutirão para deixar tudo limpo como nós deixamos em Curitiba. Nos verões de 2017, 2018 e 2019, e nos livramos da dengue. Os mutirões vão acontecer nas regionais Boa Vista, Cajuru e Sique.